La fé natural, ela vá por o óbvio, por aquilo que é óbvio. Todas as pessoas já nascem com essa fé. Ela já tem essa fé dentro dela. Por exemplo, quem aqui hoje vindo de alto? Quem vindo em alto? Ok. Quem vindo em caminhão? Quem vindo de trem? Quem vindo caminhando? Muito bem. Quando você entrou no caminhão, você entrou porque você tinha certeza que ia chegar aqui. Ou não? Você perguntou se o chofer sabia manejar? Não perguntou? Você não perguntou isso a ele? Não. Por quê? Porque a fé natural me faz crer que ele sabe manejar e me vai atrair. E de hecho le trajo. Fé natural. Você quando se levantou aí por la manhã, quando você se despertou, você colocou os pés no piso e se levantou, correto? Por quê? Porque você crê que seus pés vão suportar o peso de seu corpo. Fé natural. Fé natural. Não sei se eu me estou fazendo entender. Ou seja, a fé natural me hace a ser as coisas naturalmente. Você trabalha todo um mês esperando receber o quê? Su paga, seu salário, ou não? Ou você começa trabalhando e pergunta, patrão, você me vai pagar no final do mês? Não. Você trabalha porque você sabe que vai a receber sua paga. Fé natural. Então, se a fé natural me hace a ser as coisas de uma maneira natural. Mas essa fé natural, ela não pode provocar o que provocou na vida da senhora Felipa. Essa fé natural não pode provocar esse câmbio de história. Não pode, porque lo natural solo produz coisas naturais. Se eu sembro naranjo, ou naranja, eu não posso esperar cosechar manzana. Porque eu vou cosechar lo que eu sembro. É fé. É uma fé natural. Fé natural. Você que já trabalhou no campo, você sembrou a terra. Que garantia você tinha de que iba a cosechar? Nenhum. Mas a fé que você teve natural em la terra, lhe isso dar à terra todas as semídias. Mas você não perguntou para a terra. Ou perguntou? Você não mirou para o céu, será que vão haver chuva? Será que não vá? Não. Você simplesmente falou isso. Por quê? Porque é natural. A fé natural vai ser, a ser-me, a ser as coisas de maneira natural, por pura inércia, por pura rotina, porque já é natural essas coisas. E os resultados são naturais. Agora, quando se trata de la fé sobrenatural, não, essa é diferente. A fé sobrenatural, ela vem direto do trono de Deus para uma pessoa. A fé sobrenatural é o próprio Deus dentro da pessoa, obrando na pessoa. Que hace a pessoa a ser coisas que todos os demais vão chamá-la de louca. Que vão dizer que ela está fora de si. Como se suele dizer, lavaram o cérebro. Por quê? Porque a fé sobrenatural, ela não se pode explicar. E Deus dá essa fé sobrenatural para os sinceros. Para os humildes de coração. Para aqueles que querem servir aos propósitos de Ele. Para aqueles que querem glorificá-lo com sua própria vida. É para estes que Deus dá essa fé. Você pode haver estudado em La Unam, mas se você não tem o diploma de la fé sobrenatural, você vai fracassar. Mas se você tem o diploma de La Unam e você também tem o diploma de la fé sobrenatural, você vai arrebentar. Nada vai impedir que você cresça, que você alcance seus objetivos. Amém?
Porque a fé sobrenatural que vem do próprio Deus, ela faz coisas sobrenaturais. É isso que ela faz. Se você disse assim, bispo, eu vim aqui porque meu matrimônio se acabou. E meu marido, minha esposa me digo que lo nuestro já nunca mais. É lo natural. Lo natural disse que não há mais arreglo. Mas lá a fé sobrenatural disse assim: vamos a ver. Vamos a ver se cambia ou não cambia. Amém? Está compreendendo? Veja o que está escrito aí, para que você entenda a fé sobrenatural. Por la fé, Moisés, quando chegou a ser grande, rehusou ser chamado hijo de la hija de quem? De Faraó. Observe, o que a fé sobrenatural provoca. Moisés, quando grande, não foi um acto emotivo, foi um acto de fé. Porque ele rehusou ser chamado hijo de la hija de Faraó, ou seja, ele seria o próximo Faraó, mas ele rehusou, ou seja, ele sacrificou o trono de Egipto, ele sacrificou aquele trono, preferiu mais bem receber maltrato junto com o povo de Deus que gozar por um tempo de los placeres de quê? Porque Moisés sabia que todo aquello era passageiro. Tudo passa. Às vezes as pessoas, elas se aferram a algo ou a alguém, pensando que esse algo ou esse alguém vai permanecer para sempre, e não vai. Porque tudo passa, tudo é momentâneo. Moisés preferiu sacrificar todo aquele porque ele tinha objetivos maiores, ele tinha pensamentos maiores. E a pessoa que tem a fé sobrenatural, ela não se aferra a nada nem a nadie. Quando nós temos essa fé sobrenatural, nós passamos a estar seguros. Aun que não veamos, mas estamos seguros de que Deus está com nós. De que Ele nos vai honrar, de que Ele nos vai bendecir, de que Ele hará o que nós não podemos fazer. Porque para determinadas coisas eu não posso, mas Ele pode. Então se eu vou usar essa classe de fé, essa fé que todo mundo vai criticar. Imagine quando Moisés decide sair do palácio e sacrificar aquela vida luxuosa, aquela vida cheia de conforto, aquela vida cheia de privilégios, todo por causa de uma fé. O que você crê que lhe disseram a Moisés? Hã? Que ele estava quê? Estava louco. Que o que ele fazia era uma loucura. Que ele não tinha necessidade de fazê-lo. De que ele poderia esperar um pouco mais. Porque depois ele seria faraó. E ele poderia libertar o povo. Mas não. La fé sobrenatural não pede conselhos. La fé sobrenatural não quer ouvir a nadie. La fé sobrenatural só escuta a voz de Deus. Amém, gente? Ela só tem ouvidos para Deus, para a sua palavra. Solo. Ela não quer saber de lo que fulano pensou, de lo que mengano falou, ou de lo que mengano poderá pensar ou hablar. Porque essa fé me dá essa segurança
Eu não dependo de los demais. Amém, gente? Se me hago entender, quem me está compreendendo? Isso é maravilhoso, sabe por quê? Porque você anda com suas próprias pernas. Você não vai depender de nada. Eu não quero que você dependa de mim. Eu não quero que você venha aqui na igreja e quede dependente de uma oração minha. Que você quede detrás de mim como os pojitos. Está compreendendo? Não. Eu não quero isso. Porque você tem que aprender a usar a sua própria fé. Porque eu não vou estar aqui para sempre. Quanto tempo me queda? Não sei. Não sei. Pode que me quede muito ou pode que me quede dias. Mas não interessa. Porque se você aprende a andar com suas próprias pernas, com sua própria fé, você não vai depender de lo Bispo Franklin. Amém. Está compreendendo? Por quê? Porque você tem uma fé própria. Você tem fé própria. Você tem relacionamento com Deus. Você não vai depender de mim. Você não vai depender, o bispo, coloque a mão aqui e ore por mim. O bispo, coloque a mão aqui e me fotografie, ore por minha família. Você não vai depender de mim. Nem de mim, nem de nada. Porque você vai ter essa fé. E essa fé lhe dá essa certeza que quando eu hablo com Deus, Ele me escuta. E ponto. Amém, gente? Me dá essa certeza que qualquer problema que eu esteja passando, eu vengo no altar, eu hago um sacrifício e eu sei que Ele me vai responder. Porque eu tenho essa fé. Eu não necessito que nada me lo diga. Não sei se eu me estou fazendo entender. Porque está dentro de mim. E isso é um tesouro. É um tesouro que vale mais que todo o que você tem. O que você tem? Ó, oh, bispo, eu tenho na casa, eu tenho um carro, o bispo, eu tenho na empresa, o bispo, eu tenho um marido, o bispo, eu tenho na esposa, eu tenho filhos lindos, mas nada disso vale mais que sua fé. Nada. Porque você pode perder tudo isso, porque são coisas, são pessoas, e tudo passa. Ou não é assim? Tudo passa. E o dinheiro vem, e o dinheiro o quê? Se vá. Os filhos crescem, os filhos se vão. A mulher envelhece, o marido envelhece, ó. És ou não és? Se vá. Se vá. Porque tudo passa. Tudo passa. És ou não és? Porque passa. Tudo passa, mas a fé não. A fé, ela se renueva todo o tempo. E ela nos mantém vivos. Essa fé me dá forças para lutar, independente de minha idade, independente de minha condição, independente de meu grado de escolaridade. Quando eu tenho essa fé sobrenatural dentro de mim, então eu tenho certeza que nada nem nada me vai impedir de triunfar. Amém, gente? Porque és um dom divino. És um dom de Deus. Para mim, para você. És um tesouro. Porque se você tem esse tesouro, seu marido se foi, com esse tesouro, você traz seu marido de regresso. Se sua mulher lhe abandonou, com esse tesouro, você vai fazer com que ela regresse. Se você perdeu sua empresa, com esse tesouro que é a fé, você vai ser uma empresa mais grande que a que tinha. Por quê? Porque a fé sobrenatural, ela provoca coisas sobrenaturais. Todo mundo pode mirar-lhe e ver sua vida fracassada, ver sua vida em pedaços. Mas se essa fé entra em seu coração, todos os que lhe vêm caídos, levando a ver, levantando-se. Amém, gente? É essa classe de fé que você necessita. Porque é essa fé que dará para você um novo mundo, uma nova vida. Foi essa fé que entrou dentro de Moisés. Foi essa fé. Foi essa fé que o levou a ser
esse sacrifício, essa loucura. E não termina aí. Disse mais: ele considerou el opróbio por Cristo como riquezas, riquezas quê? Superiores a quê? A los tesouros de los egípcios, porque fijaba la mirada aonde? Então se você vê, ele viu que lo que Cristo tinha para oferecer-lhe, a riqueza que Cristo tinha para dar-lhe, era superior a los tesouros de quê? Imagine-se. E quando você habla de Egipto, você de pronto não tem ideia. Pense nos Estados Unidos. Pense. Os Estados Unidos têm a maior reservas, maior reserva de ouro do mundo. Está em New York. Eu fui a Jaina Reserva Federal, em Nova York. Tem mais polícia de que gente. Porque ali está a riqueza dos Estados Unidos. Esse é o país mais poderoso do mundo, ou não? Egipto, em los dias de Moisés, era os Estados Unidos de hoje. Para que você possa ter uma ideia de lo que significa esses tesouros de los egípcios. Ou seja, não se estava falando de algumas monedas, não se estava falando de alguns pesitos, alguns dolaritos. Não. Se estava falando de tesouros. Mas Moisés, ele considerou que a riqueza que Jesus tinha para ele era. O que está escrito aí? Era quê? Era superior. Você se pode imaginar? Você se pode imaginar? Uma riqueza superior? Mas aí disse: porque firraba la mirada aonde? Então se Moisés solo foi valiente, ele solo teve o valor para sacrificar o que sacrificou, porque os olhos dele não estava em los tesouros de los egípcios, os olhos dele estavam colocados em las riquezas de Cristo. Amém. Está compreendendo? Fé quê? Sobrenatural. Essa é a fé sobrenatural. Quem tem a fé sobrenatural, mira não para o que tem, mas para o que vá a ter. Essa é a fé sobrenatural. Fé sobrenatural não deixa que os teoi viva triste, preocupado, ansioso, desesperado. A fé sobrenatural não permite isso. A fé sobrenatural me hace ver o que Deus hará. Por isso que eu tenho paz. Aunque eu enfrente uma tempestade, eu tenho paz. Por exemplo, Jesus estava dentro da barca, correto? A barca começou a mover-se, a tempestade, a barca se estava hundindo, os discípulos foram allá. Maestro, não te importa que perezcamos? E Jesus los mirou, imagine, quando você está naquele sonho tão bueno, e alguém lhe vem despertar, que guna de... ou não é verdade? E Jesus estava já... e eles vieram, oh Senhor, nós vamos a morir. Jesus se levanta e diz assim: hombres, de quê? Em outras palavras, como que la barca se vai hundir se eu estou adentro? Essa não é? Porque as fé que? Fé que? A fé sobrenatural é assim. Eu posso estar enfrentando na luta um problema, se levantou uma condição difícil, mas eu tenho paz, porque eu sei em quem tenho puesto minha fé. Meus olhos estão nele. E se meus olhos estão nele, eu sei que vou a vencer ele problema. Amém. Quando? Ele quando não interessa. Ele quando não interessa. O que interessa é que sim, eu vou a vencer.
daqui uma semana, daqui um mês, daqui a 6 meses, a senhora tardou 6 meses apenas. Mas isso não importa, porque quem tem essa fé sobrenatural, não mira tempo, mira para o Senhor. Os olhos de Elia estão firrados em nele. Amém. Está compreendendo? Sim. É assim. Para terminar e orar, disse assim: por la fé, abandonou Egipto, sim, temer la ira del rei, porque se mantuvo, como quem vê a quem? A lua invisível. Essa é a fé sobrenatural. Eu me mantengo, mantengo como? Firme, como quem vê ao Deus invisível. Eu não o vejo, eu não o toco, mas eu tenho certeza que quando eu obedeço a esse Deus, quando eu me entrego a Ele de corpo, alma e espírito, quando eu hago o que Ele me disse, Ele me honra. Amém, gente? Essa é a nossa fé. Essa é a fé sobrenatural. Amém, gente?